Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui na chácara da mãe do meu vizinho aqui. E viemos buscar um porco para nós fazer a mistura. Vou mostrar para vocês aqui, ó. O porquinho que nós vamos levar. Ali, pessoal. Tá aqui. A leituinha, nós vamos levar ela. Aqui é a chacrinha. Aí estão os franguinhos que ela tá vendendo. Nós compramos 3 dela. Tá vendendo tudo a R$50. Olha o Fusca aqui, pessoal. Fuscão rosa. Eu vou falar que tá vendendo, porque eu não sei. Lá vem o camarada ali, ó. Ele que é o chefe aí. Olha uma propaganda aí da Calhas Bonita aí, ó. Olha lá, Calhas Bonita é a firma dele aí, pessoal. Quem estiver precisando de calha. Achar aqui. Pessoal, aqui o fogo tá botando pra torar. Mostrar pra vocês a fumaceira que tá. Aqui é chacrinha. Vamos buscar a leitoinha agora. Carnear ela. Olha a fumaça que tá. Pantanalzão tá pegando fogo. Olha a flor, coisa mais linda do mundo. Romanzinho. Flor. Vai fechar lá, né? Pessoal, olha o mundão, velho. Só fumaça. Manda não, velho, tá só na brasa. É isso aí. Todo ano é a mesma coisa. Pé de manga, uma chacrinha bem. Olha o feijão andu aí. Pessoal, vou falar uma coisa pra vocês aqui. Rapaz. Isso aí, pessoal. Temos uma filmagem lá em casa que tinha limpando. Matando, limpando. A bichinha. Aí, pessoal, nós vamos dar uma limpada nessa porca aqui. No tal do maçarico. Vamos fazer meio diferente hoje, pessoal. Nós sempre faz na água. Mas hoje nós vamos estar usando uma farinha. Água quente, ó. Vamos. Meteu o fogo. Vamos ver se vai ficar bom, né? Tá ventando demais, pessoal. Não, vai se vai. Vou deixando aí, pão. Olha como ficou bonito.
carne grande, né? Porca Nilo, né? Era pelada, era melhor que essa aqui. Essa aqui ela é peluda, né? É bom que já vai cozido. Limpar a cabeça primeiro, porque sabe, porque é rapidão. Minha sogra, pessoal, quem não conhece minha sogra? Não, eu vou, minha sogra verdadeira mesmo. Eu mexi. Ela é minha sogra, Léo. Mostra ela ali. Não, aí, pessoal. Ele é sogra verdadeira, ele tem uma foto. Essa falsa. É a minha sogra verdadeira. A mãe da minha esposa. Essa aqui é minha mãe, pessoal. Vocês não veem muito, só veem a mãe do meu esposo. Meu Deus. Essa foi demais, hein, Miguel? Essa é minha sogra. Ela é a mãe da minha esposa. Que bonito no mato, né? Mais? Tá. Aí pessoal, minha sogra veio pelar porco no maçarico. Ela tá vindo aqui pra aprender. Ela tem um bando de porco caiado. Vê se ela matar um pouco do porco dela, ela vai maçaricar também. Minha sogra é solteira, pessoal. Melhor que aqui. Não, o outro é bom também, mas não gosta de tudo. Vai então. Tem que ser rápido por causa do vento. Tem direcão já aquela. Água. É, pessoal, começando a limpar o corpo já, agora vai rapidão.
É, pessoal, terminou ali já. Agora é só dar uma limpada nela pra deixar branquinho. Pessoal, eu gostei muito desse tático ali. Limpei lá no meu pai. Foi isso aí, hein? Eu não, não tinha gostado não, mas agora eu vi que é eficiente. Desse aqui eu não limpei não, dei agora que for esquentar as fissuras, eu venho capricho. Pra não dar uma lavada e passar mais uma e tirar a sujeira mais. Beleza? Acompanha aí. E aí pessoal, aqui estão quase finalizando já. Segunda vez que nós tá usando essa técnica, hein? E gostou, ele acha mais rápido. Tô fazendo do pai lá, o pai ficou bravo. Nós já costumamos de limpar só com água, né? Água quente. Pessoal, se queimasse tudo queimadinho igual ali, cadê jeito? Branquinho. Mas eu não quis não. Também haja gás. Então só queima pra ficar limpinho assim, entendeu? Só o couro mesmo. E queimar o pelo um pouco, as pontas do pelo, né? Aí você vem vaca com uma faca bruta dessa aqui, e ó. Ficou limpinho a bichinha. Uma faca boa dessa aqui também. Olha aquela de inox. Hoje em dia aquela saca de inox nem presta. Sai mais limpinho, foi mais lindo do mundo. Até o corinho, ó. Fica pré-cozido. Tá aí na panela. Um feijãozinho, né? Mas agora que é a colheita do feijão.
estão aqui gravando ali, ó. Tem dois ganizé ali, ó. Se acabando no pau. Tá escutando o canto dele? Quer ser brabo ele. Você acabando o pau ali. É eles brigar ali. Uma hora ou outro corre. Zezinho vermelho ganhou a briga. Pessoal, porco limpo, porco paddock, bateu um rango caprichado daquele jeito. Rapaz, um método fácil, prático, maravilha. O maçarico, muito bom, pessoal. Maravilhoso. E é isso aí, pessoal. Isso aí, ó. Mais um jeito. Se tiver maçarico, é baratinho desse aí. Acho que se for uns 25 reais, né? Foi 10 reais a mangueira. Dá 35 e já limpa tudo. Mas vai ficar esquentando água, perdendo até jogando água. Né? Aí com o maçarico, foi ontem. Rapidão. Foi nem meia hora. Yeah, boa tarde. Tarde. Chegou o Vitor aí, ó. É, pessoal. Consultor de obra aí, pessoal. Quer deixar o telefone aí? 98837328. Aí, pessoal. Quem precisar de uma construção. Tá pronto já? Já vi. Construção de obra, isso aí. Bom. Levar. E dos bons, pessoal. Não é ruim, não. É, ó, é que não construiu. Construiu lá da frente, lá, meu Vitor. Lá em casa, lá foi ele que construiu. Bicho, tu fez tudo lá, mano. É, terrível. Esse aqui tá pronto pra passar. Ele não tá dando nem conversa, pessoal. Ele tá 18 na minha porca aqui. Não dá muito conversa pra ele, não, senão ele vai querer a banda. Olha, ó. Vai querer já a bandinha aí e já vai. Ó. Aqui, ó. Quero aqui, essa parte aqui, ó. E aqui, ó. Não, você faz mal. Faz mal. Pai do céu. Sabe que tá dando. Faz mal com mandioca? Hã? Deus o livre. Ainda mais queimado no angico. Você dá um perigo, moço do céu. E uma faca boa, pessoal. A coqueira aí, ó. Um aviso pra coqueiro poder me patrocinar aí, ó. Melhor faca do Brasil. Isso aí, um abraço pra todo mundo. Se inscreve, deixa o like. Tchau, obrigado!